A gente se encontra aqui na Vila Jerusalém, zona sul da capital do estado do Piauí, onde aconteceu um homicídio. Um homem identificado como Samarone já tinha passagem no sistema prisional do estado do Piauí. Ele estava aqui neste bar, aqui na Rua da Torcida, jogando, quando os seus executores chegaram em um carro e falaram: perdeu o Playboy, e dispararam vários tiros. Aí vocês veem agora os policiais da Delegacia de Homicídio, aqui no local também os policiais militares da Força Tática, da RUNI, e a Força Tarefa, e o coordenador do GAL, o Joatan também. Onde em 2018 o Samarone foi preso com um carro Renegade e vários entorpecentes. Você vai acompanhar a sonora agora com o Joatan, o coordenador do GAL. Samarone já tinha antecedentes criminais, né? Inclusive por tráfico de drogas. Né? Era uma pessoa que geralmente vivia nessa região aqui. Coincidentemente ou não, há cerca de uns 3 a 4 anos atrás, junto com o Major Odivan, né, da Força Tarefa, o Grupo de Apoio Operacional fez uma prisão dele. Inclusive foi apreendido uma vasta quantidade de entorpecentes, né, dentro do veículo, num fundo. Um veículo vermelho. Um Jeep. Um Jeep Renegade. Na época, a gente cumpria um mandato de prisão na Vila da Paz, nas primeiras horas da manhã, e nos chamou a atenção um veículo Renegade vermelho, novo, zero, que ficou parado e não avançou para o local onde estavam sendo realizadas as abordagens, a blitz. Então a gente foi até a ele e pedimos para abrir o vidro. O motorista, quando abriu, para nossa surpresa, era o Samarone. E lá foi apreendido uma boa quantidade de drogas, foi levado à central de flagrante, foi autuado em flagrante, e o carro ficou apreendido também por ter sido utilizado como meio de transporte dessa droga. Jotão, e os executores já desceram do carro dizendo: perderam o Playboy. A gente não tem ainda, a gente chegou agora para colher essas informações, né? Até porque pode até corroborar com outras investigações que a polícia faz. O homicídio já está aqui, tendo em vista que foi um homicídio, mas as informações colhidas aqui podem alimentar outra investigação a respeito do tráfico e outras coisas. As informações primeiras que a gente colheu é que não foi roubado nada. São pessoas que vivem no submundo do crime e têm inimizades. Às vezes participam de grupos diferentes. E aí essa rivalidade pode ter acontecido isso. Mas é uma investigação, como disse, que vai pertencer ao DHPP.